salve galera, para mais um vídeo, mano, é nóis. Galera, desculpa minha voz, eu tô meio rouco, mano. Antes de começar o vídeo, você que não é inscrito no canal e veio aqui só pra criticar, mano, eu vou te falar pra você. Primeiramente, mano, eu sou um cara que odeio botar crítica nas minhas próprias coisas, tá ligado? Odeio, mano. Se eu tenho um celular, por mais que ele seja fodido, mano, pro meu amigo, ou pro meu colega, ou qualquer um, eu vou falar que o celular é bom, mano, porque eu não gosto de criticar minhas próprias coisas, mano. Mas eu jamais ia acreditar que eu ia fazer um vídeo falando mal dessa moto, mano. Mano, não é que a moto é ruim, a moto não é ruim, mano. Até ontem, eu não tinha nada pra reclamar da moto, velho. Porém, mano, eu não sou o primeiro que tô reclamando da moto, tá ligado? Vários amigos meus já andou na moto, notou o mesmo problema que eu também tinha notado. Porém, eu não falava pra ninguém, né, mano? Eu não gosto de criticar minhas coisas. A moto dos meus amigos, mano, umas fazem mesmo um barulho, outros não. Primeiro defeito, mano, que eu achei na moto agora. Mano, a moto tá fazendo um barulho muito sinistro na hora de reduzir a marcha. E quando eu passo em buraco também. E eu achei que era corrente, porque eu fui pro interior com a moto e a corrente ficou muito seca. Mas não é a corrente, mano, é no motor mesmo. Sempre quando eu reduzo, um exemplo aqui, ó, não vai dar pra ouvir. Porque não vai dar pra ouvir, mano. Ela dá um barulho assim, ó. Tipo, parece que tá quebrando alguma coisa, tá ligado? Tipo isso, mano. Mas não tá, eu acho que não, né? Tomara que não. Tipo um barulho assim, mano. E quando ela tá de neutro, ou qualquer marcha, se eu tiver parado, ela tá batendo muita biela, mano. Tá ligado? Ela fica assim, tec, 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 tec. E um barulho, mano. No primeiro vídeo que eu gravei aqui pra esse canal, eu havia falado que a moto tava dando barulho que incomodava muito. Porém, esse barulho, mano, tá muito chato. Não o barulho que bater biela, essas coisas, tá ligado? Aqui você nem ouve esse barulho mais, só quando ela tá parada. Porém, esse barulho novo que chegou agora, mano, sempre quando eu reduzo, tá ligado? Se eu tiver aqui, eu tô chegando em Santa Maria de Jetibá, mano, Espírito Santo, ali tem muito sinal. Ó, o barulhinho já deu de novo, mano. Mas aqui não vai dar pra ouvir, não. Ele faz assim, parece que vai quebrar alguma coisa, mano. É tenso. E é um barulho muito chato, mano. Eu vou levar a moto na Honda agora e quando chegar lá, eu vou perguntar a eles o que é isso, tá ligado? Mas, Michel, e aí? Você recomenda a moto pra comprar? Mano, vou te falar uma coisa. Eu tenho um tio meu que tem uma moto igual a minha, porém é 2016. Ele não dá pau na moto dele, tá ligado? Ele só anda na maciota, dentro da cidade, tranquilo. A moto tá chegando 6.000 km rodado. E eu andei na moto dele, velho. A moto, mano, não tem como reclamar da moto não, tá ligado? Agora mano, eu uso a minha moto pra andar dentro da cidade, pra bater racha, pra andar em roça. Qualquer coisa que você imaginar, mano. E na minha mão a moto parece que não tá aguentando não, velho. Então, tipo, eu recomendo essa moto, mano, se você for andar na maciota, tá ligado? Andar mais tranquilo aí, tá ligado? Você, sua mulher. Agora, se for pra você dar pau, bater racha, mano, igual eu faço, mano, sério, procure amarra, velho. Tem um colega meu aí que falou que foi no pátio da Honda, o que mais viu foi moto CG Fan 160, mano, no concerto, tá ligado? E, ó, o barulho é sinistro, velho, é muito chato, velho, incomoda muito. Porém, mano, a moto, ela é, sei lá, a moto é bem confortável, tá ligado? Não é que eu tô reclamando da moto, tô reclamando desse barulho. E tem muita gente reclamando do barulho, mano, tá ligado? Então, você que tá querendo comprar aí uma Fan, mano, eu recomendo que você pode comprar, mas se você tá querendo comprar a moto pra bater racha, dar pau igual eu faço, mano, rapidinho você já vai estar reclamando da moto, mano. Eu sou um cara que eu nunca imaginei que eu podia reclamar dessa moto um dia, mano, sério. Mas
ela tá me dando muito desgosto, mano, com esse barulho, velho. Tá ligado? Mas é isso aí, galera. Se você gostou, mano, deixa o seu like, tá ligado? Alerta seus amigos, mano, que tá querendo comprar uma moto dessa. Quer comprar? Compra, mano. Mas vai se acostumando que uma hora ou outra ela vai começar a dar uns barulhos, mano. Nossa, mano, ela tá dando uns trancos agora porque eu tô passando marcha sem apertar a embreagem. Então é isso, galera. A moto tá começando a apresentar barulhos, mano. E a minha moto não é a primeira que tá fazendo isso. Eu achei, mano, que era só caô quando a galera falava, tá ligado? Mas não é só caô, mano. Não é caô. A moto começa mesmo, mano, a apresentar alguns defeitinhos. E outra coisa, mano, você que tá vendo o vídeo aí, a moto fica muito fraca de primeira, mano. Tá começando a ficar fraca, tá ligado? Eu fui subir uns morros meia pica em 2, mano. A moto não tava aguentando, tá ligado? E logo depois disso aí que ela começou a apresentar esses barulhos. Então, tipo, mano, eu não sei o que tá acontecendo. Muitas vezes você que tem essa moto e sabe o que tá acontecendo, mano, deixa nos comentários aí que eu vou ler, tá ligado? Me ajuda aí, tá ligado? Mas eu vou levar a moto na Honda agora. Vou fazer um vídeo depois explicando, tá ligado? Aí, se você tiver em dúvida, mano, se inscreve no canal que eu posso te ajudar qualquer dia. Então é nóis, mano. Valeu aí, se inscreve no canal. Tamo junto, galera. Firmão.